Muita coisa boa, dobradores do tempo, do grande e luminoso sol. Cair na casa do perdão, não é? Bom, meus, vamos, a avó quer fazer um perguntador para vocês? Vamos ver como é que anda o pensamento de vocês. Então, presta atenção. Faz de conta que uma dona de casa limpa toda a casa, deixa brilhando, até as paredes brilhando. Não tá brilhando. Terminou cansado, né? Cansada, fez aquela janta bem gostosa. E já preparou ali o cafezinho, companheiro. Companheiro ia chegar trabalhador. Mas tá tudo brilhando, tudo pronto, só faltava botar a comida na mesa. Deixou o cafezinho dele preparado, porque afinal de contas ele ia tomar um banho, que já era a rotina dele. Aí quando ele chega, ele fala, nossa, que perfume gostoso que tá essa casa. Aí de repente, ele deixa cair a xícara no chão e suja tudo. Ele fala, ah, você é limpa, né mulher? Eu vou tomar banho. Quando esse homem saiu do banheiro, pensa num terço. Pensa num terço com essa mulher. Ah, estragou o dia. Aí ele chega para ela e fala assim, me perdoe, foi sem querer. Caiu das minhas mãos. O que vocês acham? Ah, mas estragou tudo, meu. Estragou tudo. O que vocês acham? Que essa mulher tem que perdoar ele? Eu acho que não tem que perdoar, porque é um acontecimento comum. Eu acho que ela tem que se perdoar, porque ninguém é perfeito. Eu acho que a Pop tá estressada, viu? Mas vocês acham que ela tem que perdoar ele? Essa é a pergunta. Eu acho que é uma questão dela, né? O problema é dela, né? Eu acho que não é questão dele. É uma naturalidade, porque são coisas que acontecem. É, não tem nem quem perdoar quem aí, né? É. É compreensão mesmo. Tá. Compreender que ela é algo que está estressada. Ah, outra história. Compreender isso aí. Vocês estão passando na rua. Aí, de repente, vocês veem um pouquinho longe aí. Um pouquinho longe, mas tem visão para vocês verem. Um homem armado chega perto do outro e vai roubar a moeda. E o homem não deixa. O homem reage. Aí o ladrão dá um tiro nesse homem. E mata esse homem. Mas esse homem tem uma mãe. A mãe está no comércio. E quando vê aquilo, sai correndo, né? O fio tudo no chão, ensanguentado. Começa a gritar, olhar para ele. Por que que você fez isso? Aí o homem chega aí, né? O ladrão chega. Eu só queria o dinheiro, me desculpa. Vocês acham que essa mãe tem que desculpar? Ladrão? Eu acho que sim, vó. Porque enquanto ela não perdoar e não desculpar, ela que vai ficar sofrendo por causa disso. Eu acho que a pessoa só consegue seguir em frente quando ela perdoa. Porque senão a gente que fica nesse ciclo de sofrendo por causa disso, de não perdoar. Eu acho que o perdoar é uma grande libertação, na verdade. Se ela tiver entendimento, né? Tudo bem. É, eu acho que naquele momento não tem, ela não vai, não. É, naquele momento eu acho difícil perdoar. É muito difícil ela perdoar. Vai ser muito eu acho difícil. Que se ela não tem entendimento das leis, ela não vai conseguir perdoar. Não vai conseguir. Vai seguir a emoção da hora. Talvez demore muito para perdoar. É, eu acho que mesmo se ela tivesse entendimento, ela ia demorar de perdoar, porque foi uma coisa... Ali, né? A gente tá na matéria, tem certas coisas que é muito impulso.
Acho que a maior questão é ela lidar com a dor que ela sente pela perda do filho. E o ladrão, então, nem interessa tanto a questão do ladrão, mas a questão da ligação dela com o filho. E o perdão também é como se houvesse algo certo ou errado. Eu já fui assaltada, roubada, furtada 17 vezes na minha vida, desde a adolescência. E eu fui compreendendo, à medida que eu fui passando por situações muito difíceis fisicamente, de que as coisas não acontecem por um acaso, ela tem um propósito. A gente não está no lugar de vítima, de sempre achar que as coisas acontecem e aquilo dali sempre tem alguém que é um algoz e a gente está numa situação de vítima. E à medida que eu fui compreendendo cada fato, cada situação, inclusive porque já invadiram o meu apartamento, já me roubaram, enfim, com arma, eu tive que ampliar um pouco essa compreensão sobre o outro, né? Do que é essa energia também que a gente emana, de como a gente se relaciona com o outro. E esse perdão sempre foi um exercício, porque eu tentei não me colocar no lugar de vítima dessas situações todas. E isso foi libertador para mim, dando a dimensão do que as coisas têm que acontecer. E certa vez eu tive um sonho em que eu passei exatamente por essa cena que a senhora descreveu e eu fui morta. E eu volto para casa e aviso para as pessoas da casa que a pessoa não tem culpa. Eu aviso, eu volto para minha casa e digo, perdoem, porque essa pessoa não tem culpa. Todo aquele, meu filho, que é, vocês mesmo falaram, não tem consciência. Da mesma forma, aquele que recebe o erro, ele só vai trazer essa frequência do perdão a partir do momento que ele tiver consciência. Mas a consciência, ela é mostrada através de experiências. Vamos colocar dor. Então, a vó vai começar a falar um pouco para vocês agora de um conhecimento que ainda não foi colocado dentro do Núcleo Avatar e muito menos da egrégora Criativa Luz. Porque cada vez que a vó se apresenta para vocês, é para trazer um pinguinho para começar a vibrar um novo pensar, ou aquilo que o Egito diz, né? O ver além do que se apresenta. Porque para a espiritualidade, a intenção daquele que recebe o ato violento, porque é assim que se coloca dentro da mente daquele que recebe, a intensidade do café que caiu no chão ou a morte de um filho, se tiver uma intenção de raiva, não tem como medir, porque faz parte do negativo. E se faz parte de uma divisão que é harmoniosa, que é a dualidade, porque tudo é igual, para nós tudo é igual, para nós não tem esse pré-julgamento, como vocês colocam. Então, é a mesma frequência. Então, o que a mulher sentiu quando o marido jogou, sem querer, ali, o café no chão, e aquele que atirou também é sem querer, porque não se tem consciência. São duas coisas. Farta o quê? Farta entendimento da vida. A mulher estava querendo, digamos assim, não posso falar dessa forma, mas eu vou colocar para vocês entenderem a intensidade. Ser presenteada, roubar a atenção, ser reconhecida, temperar a relação. E o que o bandido fez? Ele queria ter algo para ele, uma sobrevivência, roubar a atenção.
Então, tudo é a mesma intensidade. Então, o que se coloca como Jesus Cristo, porque não é Deus. Jesus Cristo fala, perdoai-vos uns aos outros. Só que quando chega nos outros, é aí que tem a grande diferença. Porque é consciência. Vamos colocar, minha filha, aqui para depois a avó continuar falando? É. Presta atenção na lição do que está mais próximo da frequência de Deus, do que se fala de Deus. Prestem atenção.